Algo gosta de leite? Não! A minha maninha virou bebê chorão. Uou, esse boneco é muito legal. Olha o vídeo, Megas, que eu tô assistindo. Tá muito divertido, eu tô gostando muito. Tá muito legal. Agora o meu plano vai dar certo. Eu vou transformar minha irmãzinha em bebê. Ela vai ficar muito chorona. O Joker, tipo, já virou bebê. E a minha mãe tinha a poção. Então agora ela vai virar. Oi, irmãzinha. Oi, maninha. O que tá fazendo aqui? Eu vim conversar. Ah, tá. Legal. Ai, ai. O que a gente pode conversar? Sobre felicidade, essas tá, coisas. Vamos tomar nosso suco. Só vou deixar aqui. Tá bom. É uma água minha que eu deixei. Ah, deixa eu só ver uma coisinha. Tá bom. Megas, a minha irmã acha que é esperta. Ela acha que eu vou virar bebê. Eu não vou virar bebê. Ela tá se achando muito espertinha. Agora eu vou dar o troco nela e ela vai ver. Ai, prontinho. É que eu lembrei uma coisa que eu tinha. Vou deixar aqui, ó. Tá bom. Ai, vamos tomar esse suquinho. Algo gosta de leite? Não! A minha maninha virou bebê chorão. Maninha, tu virou bebê chorão. Ah, o que que tá acontecendo aqui? Tô chamando. Ai, fica quieta.
Oi, Joker. Sim, sou eu. Eu preciso muito da tua ajuda. Os megaloucos aprontaram com a gente. Eles fizeram... Ai, Alice, vira bebê chorão, tu acredita? Sim, a mesma coisa que aconteceu contigo. E pior, o Jokerzinho também. Tá os dois aqui chorando, tá me enlouquecendo. Eu não sei cuidar de criança. Sim, eu preciso muito da tua ajuda. Ai, escuta isso, que horror. Um choro. Eu preciso muito da tua ajuda. Vai até a Granny. Vai até a Granny, por favor, e pega o antídoto. Isso tem que acabar logo. Sim, eu sei que dura 24 horas, mas eu não tenho tempo pra esperar. Ela tá aqui no meu colo chorando, pedindo pra mamar. Tá bom, tchau, tchau. Disse que vai dar um jeito, Valéria. Ai, quem sabe a gente brinca com eles? Ó, vamos brincar. Tá, vamos brincar. Vem, vem no colo da Didida, vem. Calma, meu amor, calma. Deixa a Valéria, tá fazendo de tudo. Meu Deus, não, ah, muito mais lindo. Vem, vem, Alice, vem aqui com a tia Valéria, vem. Vem, vem, neném, vem. Ixo, ixo, neném. Ah, isso, ó, neném, ó, neném. Carinho. Ah, carinho, carinho. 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 Carrinho. Ah, eu quero a brinquedo, pelo Mônica. Lívia, traz brinquedo pros neném, traz. Tá aqui. Antídoto pra ela? Não tem antídoto agora. Eu não dei. Mamãe, ela queria me dar. Por que vocês botam uma coisa? Mãe, eu botei, tô com os copos. Ele é pra tu brilhar. Viu? Ela quer. Eu tô com esperança ainda que o Joker consiga esse antídoto. Viu só, Harley Quinn? Ela confessou que foi ela que ia botar no copo da Alice, da Lívia. Da Alice, da Lívia. Se tivesse acontecido com a Lívia, eu ia ficar feliz. E no fim, aconteceu uma coisa, né? Filhinha mimada. O Joker deve estar chegando, Harley. Alice, depois que voltar ao normal, vai me escutar, porque ela tem que fazer as coisas bem feitas, maldades. Sim, Alice, agora... Minha, agora eu vou atender a porta. Ai, é o Joker! Entra logo! E aí, Joker? Não existe poção. A Granny disse que ele vai, eles vão ficar assim 24 horas. Não acredito! Jokerzinho! Como que a gente vai cuidar deles? Eu não vou cuidar dela. Harley Quinn? Filha, o que tu tá fazendo? Alice, não é tua criança. Filha? Pega não, ela. Não, eu não sei cuidar de criança. Eu peguei ela, ela já tá grande. Vão embora daqui. Assim não dá. Eles vão ficar 24 horas, bebê chorando. Ai. Valéria, tu tem mais experiência que criança. Não, não, Harley Quinn. Quando ela tentou ter uma bebê com ela. Não, vão embora daqui. Agora que era... Vambora daqui. Vambora. Vai, Harley Quinn tem que cuidar dessas poções aí, das crianças. Imagina, elas saem por aí pegando poção, tomando poção, dando poção. Né, Megas? Que é isso? As crianças viraram bebê chorão. Ai, os vilões, né? Os mini vilões. É, agora a gente vai ter que arrumar toda essa bagunça. Bom, eles vão ficar cuidando dos filhos dos vilões. dos filhos deles mesmo. É, no caso. Por 24 horas. Olha, vai ser engraçado, porque vai não ser é muito fácil. Engraçado. Eles nos deram sua dor, Lívia. A gente teve que fazer mamar, trocar fralda, um Meu monte de Deus. Coisa. Então, Megas, já vão deixando muito, muito like. Se inscreva no canal. E compartilhem com todos seus amigos e todas suas amigas. Mega Loucos, ativa!